Estamos aí há praticamente uma semana do início da propaganda eleitoral gratuita de rádio e televisão. E as atenções das mídias nacional e estaduais convergem, ou converge essa atenção, basicamente para as candidaturas. Sim, não se fala mais de governo Michel Temer, governo Eduardo Moreira, ou mesmo das administrações municipais, porque, na verdade, estamos a 45 dias do primeiro turno. Primeiro turno que vai definir a nova composição da Câmara dos Deputados, os 513 deputados federais, também definição em torno de 50 vagas para o Senado, 2/3 do Senado, ou seja, uma renovação significativa no Congresso Nacional. Além, evidentemente, de todas as assembleias legislativas. Segundo turno, se tivermos, apenas para presidente e para os governos estaduais. Segundo turno, já previsto para 28 de outubro. Portanto, agora a contagem é absolutamente regressiva. As redes sociais vão desempenhar um papel importante? Tudo leva a crer que um papel que nunca desempenhou em nenhuma outra eleição. Ainda mais numa eleição de tiro curto como essa, onde a propaganda de televisão e rádio apenas 35 dias foi reduzida, e reduzida também no tempo dado diariamente aos partidos, coligações e candidatos. Então, além desse instrumento, televisão e rádio, e das redes sociais, é esse tripé que vai permitir que o eleitorado brasileiro se defina. Porque todas as pesquisas estão mostrando, não só na disputa presidencial, mas para os governos estaduais, Senado, Câmara, Assembleias, a indefinição suplanta a casa dos 50%. Mais da metade do eleitorado brasileiro não sabe em quem vai votar, ou se manifesta em favor de voto branco ou nulo. Ou seja, é mais de 50%. Aqui em Santa Catarina, dos 7 milhões de catarinenses, 5 milhões e um quebrado, um pouquinho mais de 5 milhões, estão aptos a votar. Na última pesquisa Ibope, na primeira e última, 57% inclinados a votar branco ou nulo ou indecisos. Então vejam só a importância desses 45 dias para determinar o processo democrático brasileiro, com a escolha dos candidatos que vão ao segundo turno à presidência da República e também ao governo do Estado aqui em Santa Catarina. É isso aí.